Eu não disse que aqui vão mandar aqui. E aí? Olha lá. Ninguém já. Tá ali. Patrícia, o que está acontecendo agora? Isso é hoje, 4 de novembro de mil. Olha esses miúdos aí. Esses miúdos estão sendo levados para Maputo reforçar. Porque a Frelimo tem medo. Eu tenho medo no dia 7. Porque haverá grande merda lá no dia 7. Estão aí, crianças. Com matas. É uma singa isto. É uma singa.